Today on Cardcaptors. Esse sonho de novo. Wind, rain, shadow, wood, sword, thunder, power, sleep. Cardcaptors of the cloud, expect the unexpected now. The secrets of the cloud were all a mystery. But when this mighty book was opened, the powers were set free. Cardcaptors, a mystic adventure. Cardcaptors, a quest for all time. Each card possesses a power all its own. We've got to find them to bring the power home. Cardcaptors, a mystic adventure. Cardcaptors, a quest for all time. Cardcaptors, Cardcaptors. Aparecer alguns símbolos, coisas picotadas. Eu acho que eu posso desenhar. Algo familiar? Não. Mas é sempre todos os dias, as mesmas coisas acontecem. Tem alguma coisa nisso, eu sei. Olha! Ali. Eu juro que eu vi alguém.
uma busca rápida na internet e eu achei algumas coisas relacionadas àquele símbolo. Eu sabia que tinha uma coisa assim acontecendo. Olha só, a principal coisa que fala é que esse símbolo é muito relacionado à magia e essas coisas pagãs, mas especificamente à magia oriental. E isso é muito estranho. Isso é legal. Tem até algumas influências latinas, mas não é uma coisa muito importante. O que foi isso? Eu não sei, deve ter sido alguma coisa pagã. Tem alguém lá fora? O que aconteceu aqui?
ajuda disso. E disse que quando eu falei a palavra vento, deu uma ventania e todas as outras cartas voaram. Não, não pode ser. Aquelas cartas são muito poderosas. Elas logo vão se manifestar, mas você precisa... não consigo me lembrar. Mas espera, qual é o seu nome? É, Cardcaptors. Nossa, não posso ser mais de Cardcaptor? Que seja. Você deveria fazer alguma coisa rápido. Eu sou só o escolhido, você que saiu do livro. Devia me falar o que fazer. Mas foi você que deixou as cartas escaparem do meu lugar. Olha! Eu queria dizer alguma coisa. Liberte-se! Eu sou escolhido. Se você pegar o bastão, é como se será como assinar o contrato. É sua chance, pegar ou largar. Como escolhido, eu ordeno que você volte para o lugar de onde você veio. Conseguiu, essa é a sua primeira carta. Que coisa mais idiota você fez, escolhido. Deixou as cartas escaparem e agora terá que pegá-las de volta antes da enorme desgraça acontecer nesse mundo. Cuide do meu tesouro. Guarde-o.